A Polícia Federal deflagrou a Operação Cortina de Fumaça com o objetivo de investigar a prática de contrabando de cigarros de origem estrangeira pela fronteira do Brasil com a Bolívia, especialmente no município de Epitaciolândia, no Acre. As investigações começaram após a interceptação feita por policiais federais de um caminhão-baú transportando sete mil quilos e meio de pacotes de cigarros contrabandeados. Policiais cumpriram mandados de busca e apreensão nas casas e empresas dos investigados, nos municípios de Brasília, no Acre, e em Porto Velho, Rondônia. Após os investigados serem ouvidos, foi constatado que os responsáveis abriam empresas de fachadas e emitiu notas fiscais falsas. Para acobertar as mercadorias contrabandeadas. Os relatórios também apontaram que os investigados fizeram operações financeiras vultuosas, suspeitas, incompatíveis com as rendas declaradas. Os investigados devem responder pelos crimes de contrabando e ainda pelos crimes contra o sistema financeiro nacional.